É, então, aí pode. O cara tá mó longe. Eu acho que agora vai ajudar. Ah, agora e aí, sim. Man, beleza? Aí, tá forte, rapaz. Braço. Rapaz, cara. Pensar de maluco aqui. Cadê o Les pra gritar? Ô, Nicolino! É, então. Já tá faltando. Ele tava aqui do lado até agora e foi embora, mas ele e o Ghost falaram que iam voltar, né? A gente tá nessa expectativa. E ó, já fizeram um comentário aqui a seu favor, hein, o Assassin. Um abraço que já deu um salve aí. Até agora não deu pra engolir o Nicolino não ter levado o Prêmio Esportes. É, eu vou falar que eu queria. 2020? Vamos trabalhar. Bem, pra isso também. Bem na garra, né? Vamos trabalhar. Inclusive narrando tudo que surgiu em modalidade, né? Se tiver um novidade, esporte de bot online. Tem que narrar, né? É pagou o cachê. Base 4. Pagou o cachê aqui, ó. Pega-pega. Oxe, estuda o bot ali, pega-pega. Ô, você já viu os vídeos de pega-pega? Oh, é muito mundial, louco. Mundial de pega-pega, mano. O bagulho deve ser um hype, ó. E eu tô curtindo muito narrar futebol também, assim. Não, inclusive, vários vídeos que você tem postado de jogada, eu lembro, acho que uma jogada que PKL feliz, né? Que você postou. Foi, ele pediu do Atlético. Atlético. E aí você falou agora de comentar também, de narrar o jogo. Narrar amanhã. Cara, aí sim, depois de tanto tempo que você assistiu futebol, eu parei questão de acompanhar. Obrigado. Mas você também, você narrou já uns FIFA da vida, né? Já narrei FIFA na época do torneio universitário, né? Eu narrava bastante FIFA. É, um amigo da escola me apresentou o Dota. Foi assim, meu primeiro contato com um jogo online nesse sentido competitivo, né? Tipo assim, que eu já tinha Tibia, já tinha tipo o CS, mas pra mim era uma coisa de LAN, eu não tinha noção naquela época da era competitivo do bairro, né? Era fechado. Eu não tinha noção da dimensão que o negócio tinha, né? Mas quando a gente se conheceu de fato, foi o Tueso, presencial lá, acho que era Max Vibe. Na Max. Ou Max Arena, eu não lembro se tinha rolado a transição. E ali eu vi que, assim, você narrou várias modalidades, as finais ali, e eu, foi a primeira vez que eu te ouvi narrando tanta coisa, eu falando, cara, o moleque. Aí que comecei lá atrás, em 2017, eu falei, mano, esse moleque, se der bolinha de gude, vai fazer um lance aqui perigoso, é o clutch, vai, consegue desenrolar qualquer coisa. Então, na verdade, assim, como eu escutava, eu assistia muito, sempre gostei muito de futebol, né, tipo. E como na época a gente não tinha, tipo, Sport TV, Premiere em casa, eu escutava muito jogo por rádio, né? Muito jogo, eu sou corintiano, então eu escutava muito jogo do Corinthians por rádio. Então, assim, eu sempre tive uma admiração, era um negócio que me deixava encantado, tipo assim, escutar, tipo, pô, Nilson César, uns caras muito fortes de rádio, assim, que Oscar Ulisses, uma galera que, mano... Aí você ficava imaginando, tipo, o que que tava rolando, porque o cara, ele ia fazendo um play-by-play ali, basicamente, né? Ele ia falando o que tava acontecendo, e aí a hora que, tipo, tinha a emoção, a construção da jogada, que rolava o gol, e aí vinha o barulho da galera, e, tipo, o barulhinho do cada rádio com a com o seu, né? Antes do cara gritar e tal. Então, assim, eu sempre gostei muito disso, mas nunca foi um negócio que eu falei, putz, acho que um dia eu vou ser narrador e tal. É, antes disso, eu tinha banda, né? Eu cantava e tal. Então, assim, eu já tinha... Não trabalhava, né? Mas já usava a voz. Então, assim, eu cheguei a fazer aula de canto e tal. Então, eu tinha aquecimento pra não sentir, pra cantar e tal. E acho que isso ajudou um pouquinho. Mas, efetivamente, estudar, assim, tipo, fazer curso pra narrar... Cara, foi tudo muito... feeling, assim. Ah, peraí. Opa, temos um convidado que vai falar pra você gritar. Oi, Nicolino. Tá live? Tá live, obviamente. Oi, rapaziada. Quero ver aparecer. Olha ali no chat. É o Lucão. O Zé Capirani tava aí também. Sério? Agora chegou o dono também. Vai todo mundo colar. Mas não sabe aí dessa, galera. Oh, sabe, ou grita com o Nico também. Não, isso aí tem que ser do coração. Tipo, não pode ser na mesma sala. Não pode ser. Uhum. Tem que ser tipo de longe pra dar o pé ao tipo, Nicolino. É, porque ele tá tipo na. Eu tenho que estar em uma transmissão e ele em outra. Entendeu? É, aí dá a conexão, né, mano? Aí dá a conexão, é verdade. Léo, a gente tá começando. Eu ia dar o gancho pra fazer entrevista aqui, pra puxar a entrevista pra parte do Fortnite, do Nico chegando no Fortnite. Assim, ele trabalha com muitos jogos, trabalhou com muitos jogos também. E ano passado ele se aproximou muito do Forte. Minutos, aí fica. Nossa. Aí morre uma rapaziadinha assim na rodação, e aí depois é aquele negócio que cada um senta no seu lugarzinho lá. Aí vem a parte legal, né? O pessoal começa, tipo, diminuir a save, vai começar a juntar muito, aí começa a ficar da hora.
Mas é assim, o jogo se resume no começo e no final. O meio é, tipo, é só andar, pra material. Esse é um momento, inclusive, assim, um momento mais simples do jogo, que você tem muito mais tempo pra jogar a parte técnica. Nossa, não precisa ali explicar muita coisa. É que não acontece tanta coisa, mas assim, é o momento que a gente consegue dar mais uma analisada, vamos dizer, tá ligado? Tipo assim, por que que esse cara parou aqui? Tipo, o que que ele tá imaginando da próxima safe? Tipo assim, ou quantas pessoas, se ele rotaciona depois do da galera... Nossa, a câmera aí, tá rolando um terremoto na câmera aqui, gente. A tela vai com a setinha aqui, acho que vai. Quando era melhor, não, quando você vai fazer isso com um cara que tá dando a vida, é como se você tivesse, tipo você impedindo ele de nossa, ganhar, tá ligado? É horrível. E aí é mal. Por isso que eu, tipo, dropei, por exemplo, eu fui jogar um campo agora, eu prefiro jogar com o Zeca, eu prefiro jogar com o Will, eu prefiro jogar com o Brother, porque, mano, por exemplo, uns poucos Black me chamam pra jogar, mano, eu vou ficar triste. Nossa senhora. Do jeito que o Black vai ser humilhado. Nós é brother, inclusive, nós é brother. O Black vai, mano, arregaçar e lutar comigo, tá ligado? Não, quem gosta de ganhar, gosta de ganhar. É um bagulho que, tipo, pra mim é whatever, o cara tá dando a vida, e além de eu ficar mal por estar fazendo isso, vou ouvir um monte, tá ligado? É. Mano, tô suave, tá ligado? E assim tá no pensamento, ultimamente. Não tá certo, mas, mano, melhor coisa. Você tá se divertindo e ganhando dinheiro. Sim, exatamente, pronto. Combinação basicamente maior, né? Mano, maravilha. Nicolindo. Oi. Considerações finais para o nosso público. Beijo, rapaziada. Faça propaganda, faça seu e-mail pra mandar com... Amanhã eu vou narrar o jogo do Coringão na minha Twitch, hein, mano. Quem for hater ou torcedor, né? Pode colar lá. Que horas? 21h30. 21h30, hein, galera? Qual canal? O Esquenta 21. É Nicolino? Nicolinones 1. Nicol... É de Nicolino. Né? Nicolinones. Não tem Nicolino em nada, mano. Não. Nem Nicolino 1. Nicolino 69. Tem underline 1, tá ligado? Mas aí já começa a ficar muito underline, feio. Underline, traço, hashtag. É Nicolino. Mas é isso. Nicolino. Obrigado por todo o carinho, todo o apoio. Fico muito feliz aí com todo esse caminho que eu tracei. Ter tantos amigos nesse meio, acho que é o que me faz ser o mais feliz possível. Além de estar ganhando dinheiro, graças a Deus que eles pagam. Eu vou poder, o condomínio não paga com amizade, né? Vou entregar você lá. Eu vou meter aqui meu amigo. Les, convidado, não convidado, nada. Participante surpresa. Eu só fui ver se o Gojo tava aqui só, mas... É. Se deu azar, coitado. Tá louco pra ir embora, faz um monte de tempo. Pior que o Gojo veio depois, ficou sem ter. Olhou e foi embora. Fora. Com Z, ô Maromba. Tá. Manda bala, Les. Dá o seu voto. Mano, é o de sempre, né, velho? Tipo, o pessoal que tá aí, que vai falar de mim, é o desgraçado de sempre, tá ligado? Porque eu amo, no fundo eu amo, tá ligado? Os caras não jeito mais eu amo, mas, mano, é sempre da hora eu tô fazendo live assim, trocando ideia. Tipo, nossa, ter esse tipo de ideia é melhor, não tem como. Então, tipo, mano, é sempre uma satisfação de estar fazendo isso. Ainda mais com o Nicolino aqui do lado, mano. Nicolino? É monstro. E, ó, a galera tem que ficar esperta nas nossas redes, viu? É verdade. Temos uma bomba aí pra soltar, que a comunidade não tá ligada aí. Mano, os caras vão explodir. Mano, o cara vai abrir o Instagram, vai explodir. Não, vai, o celular vai explodir. Não, explodir ele e o celular. Ele e o celular. Caramba. Juro, não vai, ele vai falar, não é possível. Não vou entender nada. Não vou entender nada mesmo. Ou seja, galera, parem de seguir eles, senão... Senão, você explode. Vai explodir. Mas pode explodir, bom. Seu Twitter. É tudo igual. É tudo a mesma coisa. Nicolino. Nicolino. Galera. Eu pretendo encerrar só um barulho. Não, pode encerrar. Tá usando. Tá usando mesmo. A gente vai ter que uma reunião aqui. Fica aula de OBS, mano. Galera, muito obrigado pela presença. Grande satisfação recebê-los aqui. Semana que vem teremos uma nova edição. E anunciaremos em breve. Quem é? Já sabe? Segredo? Não. Já sabe. Não, fechou. Ah, você tem alguns convidados aí. Você volta em algum momento, né? Nocturnos e o Will. Nossa, Nocturnos. Chegamos. O Will aqui acabou, abusar de novo. Todo dia acabando de abusar. Se o Will vem aqui, acabou, velho. Aí, desgraçado. Não pode juntar. Vai ser o Guerra. Não pode juntar, tá ligado? Semana que tem como. Muito obrigado.